A Prefeitura de Araruna inaugurou nesta sexta-feira o maior complexo poliesportivo da região, Vila Olímpica Araruna. O espaço conta com um campo de futebol society, um ginásio multiuso para vôlei, futsal, basquete, entre outros esportes e atividades físicas, uma quadra aberta e pista para caminhada. Esporte valorizado, maior complexo esportivo entregue à população de Araruna pelas mãos do prefeito Vital Costa e sua gestão. A cidade de Araruna deve ganhar, em breve, sua primeira agência da Caixa Econômica Federal. O benefício foi anunciado pela senadora Daniela Ribeiro nesta sexta-feira, dia 21 de maio, durante a solenidade da inauguração da Vila Olímpica de Araruna. Hoje, eu estou aqui para dizer para vocês que a gente tem iniciado, sim, um trabalho, né, trazendo recursos. Eu falava para ele, ele me pediu para viabilizar a vinda de uma caixa econômica para cá, para Araruna. Semana passada eu já tratei do assunto e o presidente já disse sim para a caixa econômica para Araruna. Então, já é um anúncio que eu quero fazer, né, aqui junto com o nosso prefeito. Esse pedido foi dele e ele aperreia, viu, gente? Quero dizer a vocês, quando ele quer uma coisa... Olha que eu aperreio, eu sou do time dele, eu aperreio, sabe? Lá em casa eu sou conhecida, sou famosa. Quando eu quero um negócio, eu não sossego enquanto eu quero. Mas ele parece que tá ganhando em mim, o negócio tá certo. Sério. Mal terminou o negócio, aí lá vem ele. Daniel, olha, eu vou precisar... Menino, tu nem agradece direito, tu já vai pedindo um negócio aqui. E é assim. Mas ele tá certo. E é por isso que a cidade tá desse jeito. E vai ficar melhor ainda, porque o homem não para. Aí simplesmente... Já quer o Instituto Federal da Educação. Já quer o Instituto Federal da Educação. Vai falar comigo. E vai para o Brasil. Aí eu cheguei para ele hoje, vou levar para você uma outra notícia também. Ele disse, o que é? Ele faz assim, e o que é essa notícia? Aí eu disse, calma que eu vou dizer para você lá, pessoal. Aí, é um convênio da FUNASA, certo? Vamos me ajudando aqui e tal. Foi liberado o recurso, né? Que lá no nosso companheiro Luiz Martinelli. Isso. Liberou a primeira parcela hoje. Foi. Que ela queria dizer exatamente isso. Isso. O valor total é de 750 mil. Já foi liberado 147 mil. Hoje. Já está liberado o recurso. A empresa vai começar. Exatamente. A UBS, que ele... Dá ordem de serviço já. Dá ordem de serviço já, essa semana, tá? Eu conversava também com ele, ele já pedindo outras questões. Tu tá pedindo que só, viu, menino? Vai pra lá, nem parece, nem parece... Nem meus filhos, viu? Mas, olha, é assim que um prefeito trabalha, um prefeito bom pra uma cidade, é assim que trabalha. Tem que ficar pedindo mesmo aos seus representantes, no caso, o deputado federal Aguinaldo Ribeiro e a senadora dele, que sou eu, Daniela Ribeiro. E é isso mesmo, é assim que se faz. Então, gente, muito obrigada a todos, que Deus abençoe e mais vezes virei sim a Araruna. Obrigado, senadora, muito obrigado. São ações, são determinações próprias suas, que essa Paraíba lhe conhece. Que eu lhe conheço na tribuna da casa de Epitácio Pessoa, que lhe conheço no seu dia a dia, na formação do seu caráter, de Dona Virgínia e do deputado Anivaldo Ribeiro.
do seu caminhar de mulher, de administradora e de professora. E é exatamente isso. Sua força, sua ajuda, muito mais vou pedir. Porque estou pedindo para que possamos concretizar aquilo que estamos a prometer ou prometemos ao nosso povo, à nossa gente. Afinal de contas, foram 4 eleições de promessas, de pedido, para que na quinta o povo me desse a oportunidade e eu concretizar os sonhos e os compromissos de palanque. E assim tem feito, Tanto é que o meu slogan de campanha foi: ele diz, ele faz. É um desafio de um político no mundo de hoje. E assim nós temos feito, trabalhado diuturnamente com amor por essa terra. Eu e a secretária América e toda uma equipe que nós constituímos. Cada um no seu quadrado, com a formação própria da sua pasta. E esse é o resultado dessa cidade. Em trazer as ações, e se eu for relatar aqui, eu tenho 20 obras em execução. Senadora, nós estamos fazendo um centro de diagnóstico por imagem, trazido pelas mãos do nosso querido Aguinaldo. Lá teremos raio-x, ultrassom, teste ergométrico, eletrocefalograma, eletrocardiograma, e pedimos, porque gosto de pedir. E eu pedi, no valor de 1.300.000, o tomógrafo, e ainda pedi mais. Eu disse, eu quero também um mamógrafo. 7 equipamentos. 7. Dos 5 já estão previstos no plano de trabalho. 2 eu acrescentei, porque já tem as salas, eu visando o futuro, já tem as 2 salas bariadas. Então, exatamente, tem de ter as salas e eu já botei. Tem que preencher as salas, né? Tem de preencher as salas. Então, gente, é isso que nós estamos trabalhando por essa cidade. E são pessoas que vêm de Deus, do bem, para dar as mãos e tirar a cidade do que ela era. Bênção e luz, que Deus continue abençoando Araruna. Muito obrigado. Na Câmara Municipal, nesse momento.